Galera, hoje a pescaria vai ser diferente. Estou num rio aqui da Amazônia, piloteiro, como é que é o nome do rio, piloteiro? Paranã de Urucará. Paranã de Urucará, o nome do rio. E hoje a gente vai estar pescando peixe de couro. A intenção hoje é pescar pirarara, né? A gente consegue pegar umas amarelonas aí para vocês, tá? Então, anzol na água com isca. Vamos ver o que é que vai dar. Segundo o nosso piloteiro aqui, tem muita pirarara. Certo? A gente volta aí com as amarelonas, se Deus quiser. Nosso parceiro, há mais de 20 minutos ali, encostado numa pirarara ali, alguma coisa assim, ou até o piloteiro tá ajudando. Vai. Bora ver o que que tá rolando ali. A briga é grande. Dois homens para puxar o peixe e o piloteiro ajudando. Quebrou a ponta da vara, acabou de quebrar a ponta da vara ali, ó. Arraia? Segundo eles é arraia. Ó, ah, monstra! Mas é monstra! Monstra de arraia! Cuidado pra não vir na cara o anzol! Que é isso, meus amigos? Que é isso? Quebrou a vara, velho. Uma vara minha. Eu vi. Caralho. Eu pensava que era uma pirarara, hein? Onde você vai levar ela? Aproximou mais um barco aqui. Da nossa equipe. Cuidado com o esporão dela, só isso, hein? Cuidado. Segura no rabo dela. Seguro nada. Nem morto. Vai dar aquilo ali. Tentar levantar ela. Mas é um trem exagerado, gente. Vocês não têm noção do que é exagerado, o que é uma raia do tamanho exagerado. Aê! Aê! Suja ele! Suja ele! Acabou, negada, né, limpinho! Bolada. Vai lá. É! Foi embora. Mostra aí. Vara quebrada. Prejuízo de R$1.500. Mas valeu a briga. 50 quilos essa raia. 50 quilos. 50 quilos. É a maior que eu já vi até hoje. Não, nem na televisão não vi desse tamanho. Essa é a maior que eu já vi até hoje. Tiramos em dois, cara. Eu vi, você pensou que era o quê, filho? Você pensou que era o quê? Não, a raia, desde o primeiro momento, eu não colei a raia. Ela não cabeçou, só. Ela ficou lá. Mas é uma raia dinossauro, né, mano? Ela chupa a terra assim, ó, primeiro. Ela fica lá no fundo. É. Parabéns pela raia, meu amigo. Depois deu flex à noite. Dois deu flex. Ai, ai. Agora sim. Vamos, profissa. Tem que ter de banho? Depois de alguma espera, dá uma confirmada. Eu acho que não é uma pirarara muito grande. Mas trem brigando aqui. Agora vai. Pirarara, né? Pra quem quer pegar peixe de couro. Nossa. Gente, você não sabe da maior. Na frente da cidade. Imagina os locais mais afastados que a operação pode deixar o pescador, entendeu? Em locais mais afastados você consegue pegar os monstros. Toma linha! Que briga gostosa! Que
de briga gostosa. Pra quem gosta de pescar peixe de couro, conversa aí com a galera da Go Fishing Tour. Os caras colocam você na cara do bicho. Pôr do sol maravilhoso. Rio Paranã do Urucará. Tá indo pra debaixo aí. Bora ver se ela mostra a cara. Olha, bichinha, a criança. Tá, mostra a cara, criança. Mostra a cara pro papai. O papai quer te ver. Que coisa maravilhosa. Vou passar ali pro piloteiro pra tirar ela pra mim. Amigo Jefferson, por favor, nos dê aquela ajuda, meu amigo. Tira o peixe pra nós aí. Pode passar aqui pra frente com ela, meu amigo. Vou pegar ela desse jeito aqui que ajuda mais. Olha, dá uma roncada pro pessoal de casa, dá? Aê, garota! Ó, Go Fish, ela tá me cagando todo, mas faz parte da pescaria. Profissa cagada de pirarara. Faz parte da pescaria. O dia que você levar uma cagada, tem muita gente querendo levar uma cagada dessa, não consegue. Galera, tá aqui o peixe. Já tiramos várias fotos. Agora é hora de soltar o bicho. Ai, meu Deus do céu. Esse vídeo vai chamar Profissa Cagada. A pirarara cagou no Profissa. Se você estiver pronta, minha amiga, pode ir embora. Sai em câmera lenta para todo mundo ver, vai. É isso aí, galera. Cansado, mas realizado. Não se esqueça, sempre solta o peixe.